Suddenly the veil is torn from the Russian secrets. Há 50 anos, a crise dos mísseis entre Cuba e Estados Unidos invadia as casas americanas através da televisão, e a tensão foi grande com a ameaça de destruição. A música e o som do locutor mostravam a gravidade da crise. Um drama nada exagerado. A publicação de arquivos americanos e soviéticos trouxe a público que a situação na época esteve a ponto de escapar do controle de John Fitzgerald Kennedy e Nikita Khrushchev. Hiroshima é uma cidade com a mesma população e tamanho de Washington. O lugar foi totalmente destruído pela bomba. As ogivas nucleares dos mísseis instalados em Cuba eram 60 vezes mais poderosas. Havia 36 mísseis na ilha e um total de 168 ogivas nucleares. Estivemos várias vezes muito próximos de acidente e o planeta poderia ter explodido. A chegada dos mísseis soviéticos a Cuba surpreendeu Kennedy. O presidente americano colocou o exército em alerta máximo e anunciou a gravidade da situação para a população. Na última semana, evidências claras mostraram que campos ofensivos de mísseis estão sendo preparados em Cuba. As informações eram confusas e é sabido que Kennedy e Khrushchev tinham muitas dificuldades para se manter em contato. As mensagens se contradiziam e os dois homens acabaram criando uma linha direta para conversar. Os dois líderes se deram conta do perigo e começaram a tentar acalmar os ânimos. Ambos entenderam que tinham de sacrificar a carreira política para chegar a um ponto comum. Foram 13 dias de grande tensão. Em Cuba, Fidel Castro recusou qualquer intromissão americana e exigiu que os Estados Unidos renunciassem à política hostil contra a ilha comunista. Conversações com o secretário-geral da ONU levaram 2 dias. E nós não renunciamos ao direito de possuir o tipo de arma que consideramos conveniente para uma atribuição soberana de nosso país. Após muita tensão, a União Soviética aceita finalmente retirar os mísseis. Washington concorda em ficar longe de Cuba e remover suas armas nucleares da Turquia. Meio século se passou e os principais protagonistas da crise reconhecem que o desastre esteve muito próximo de acontecer. O ex-secretário de Defesa americano Robert McNamara foi extremamente claro. A sorte ajudou a evitar uma guerra nuclear que estava por um fio. Good evening, my fellow citizens.